Queridos amigos, que Deus nosso Pai possa nos abençoar hoje e sempre. E é com muita alegria que mais uma vez eu me dirijo até vocês, esperando que todos estejam muito bem. O meu nome é Márcia Paris Evaldi e o tema que nós trataremos hoje é a dor. E certa ocasião, então, Jesus disse: "Eu sou a porta, se alguém entrar por mim, será salvo." De fato, se não existissem as portas, nós não poderíamos passar de um compartimento ao outro, de um cômodo ao outro. Mas também nós temos que lembrar que sem a chave que abre essa porta, nós também permaneceríamos sem poder atravessar esses compartimentos, esses cômodos, um lugar para o outro. Nós ficaríamos então na ignorância, sucumbindo da nossa fome espiritual, não fosse a porta e a chave que o Pai nos concedeu, através de Jesus e através de Kardec. Olha que comparação muito bonita e muito correta, muito precisa, não é? Muitas vezes Jesus repetiu: quem tem olhos de ver, que veja, e quem tem ouvidos de ouvir, que ouça. Para aqueles que não se contentam assim com análises menos profundas, né, a frase parece de alto significado, ela tem um alto significado. A princípio, pode até parecer um pleonasmo, uma redundância, mas não é, né? Quem tem olhos de ver, que veja, quem tem ouvidos de ouvir, que ouça. Afinal, o olho e o ouvido não foram feitos para isso, ouvir e ver, não é? Mas não, nós temos que realmente atentar com sentido o que Jesus queria nos dizer, né? Vocês estão preparados para ouvir e para entender, para ver e para perceber, não é? Então, na verdade, muitos dos conceitos que Jesus nos disse, eles atravessaram séculos sem que as criaturas percebessem o seu significado real. Ficaram como que patinando naquela frase, mas não conseguiam entender, tirar, extrair daquela frase toda a ideia, todo o conceito bom que Jesus quis nos dar. Então, por muitos séculos, nós ficamos patinando, sem entender o real significado de cada palavra, de cada frase de Jesus, não é? Mas só agora, 2020 anos depois, demoramos um longo tempo, né? Então, só agora, depois de todo esse tempo, após a passagem de Jesus entre nós e com as luzes ofertadas através da doutrina espírita, nós temos condições necessárias para entender todas as palavras de Jesus. Olha que beleza, né? Então, depois da passagem de Jesus, muito tempo depois, com as luzes ofertadas pela doutrina espírita, trazidas por essa doutrina maravilhosa, é que nós temos condições necessárias para entender todas as palavras ditas por Jesus. E Allan Kardec, ele afirma que o Espiritismo não institui nenhuma nova moral, nenhuma nova filosofia, não. O Espiritismo apenas facilita aos homens entender e praticar a moral do Cristo, facultando uma fé inabalável, uma fé esclarecida, uma fé raciocinada, um dos princípios da doutrina espírita, né, a todos aqueles que duvidam ou que vacilam. Então, se nós estamos em dúvida, se nós estamos vacilantes, qual caminho seguir, qual entendimento melhor, vamos procurar essas elucidações através da nossa doutrina espírita, né? Então, Kardec, ele afirma, o Espiritismo não trouxe nada novo, ele veio complementar o que Jesus havia nos trazido. Então, Jesus, após uma pregação das muitas que ele fez, né, após uma de suas pregações, percebendo que aquela multidão que o ouvia tinha fome, ele não apresentou nenhuma dificuldade, ele não teve nenhum impedimento para que todos se alimentassem. É a famosa passagem da multiplicação dos pães e dos peixes, né? Ele repartiu pães e repartiu peixes em quantidade que excedeu aqueles que necessitavam, muito mais do que aquelas pessoas lá precisavam, né? Repartiu tanto que sobrou, né? Assim também, olha que comparação, mais uma vez, maravilhosa. Assim também, na atualidade, a doutrina espírita, ela está ofertando pães
e peixes para o conhecimento da multidão, né? Indistintamente, para quem quiser conhecer, né? E essa distribuição é farta. Ela sacia num primeiro momento, mas ela ainda excede, ela sobra. Para quê? Para que toda a humanidade possa usufruir desses pães, desses peixes, desse alimento, desse conhecimento que é trazido através da doutrina espírita, não é? Os famintos, aqueles sedentos de conhecimento, encontram no Espiritismo o necessário para mitigar-lhes a fome, e ainda sobra bastante desse banquete que pode ser distribuído para a humanidade toda e para sempre. Jesus, então, é a porta do celeiro de bênçãos, do celeiro de luzes, que até então permanecia fechada para a multidão. Era difícil esse entendimento, nós não tínhamos essa porta, não é? Essa possibilidade de passar de um compartimento para o outro, de entendermos outras verdades. Então, Jesus é a porta do celeiro de bênçãos e de luzes que permanecia fechada até então para a multidão. Porém, Kardec é a chave que abriu de vez essa porta, aqueles famintos, aqueles sedentos que agora não sofrerão mais as angústias da incerteza e nem padecerão de fome espiritual. Se nós tivermos sede, fome de conhecimento, essa fome espiritual, não é? Nós vamos buscar conhecimento através dessa chave que abre essa porta, não é? Eu sou a porta, mais tarde virá o Consolador, dizia Jesus. Ele foi claro, eu não vos disse tudo, mas mais tarde virá o Consolador prometido que lhe abrirá outras portas, outras verdades, né, mais profundas, com maior esclarecimento. Ele sabia então que a porta não dispensaria a chave. Jesus e Kardec, portanto, nos apontam a senda, o caminho da fartura, da abundância, da prosperidade, da plenitude, bem como aquela felicidade sem manchas e da segurança sem limite, seguindo pelos ensinamentos de Jesus, pelos esclarecimentos trazidos pela doutrina espírita através de Allan Kardec, o nosso caminho será com certeza feito com muito mais segurança, né? Então, Jesus é a porta, Kardec é a chave. O Espiritismo é a chave através da qual tudo se explica. Então, baseando-se nessa certeza que nós temos da chave, da porta e da chave, não é? É que nós vamos estudar o tema de hoje, a dor, né? Parece que é um tema pesado, ninguém gosta muito de falar sobre a dor, mas a dor é uma coisa muito benéfica para todos nós, né? Então, nós vamos falar hoje sobre a dor. E nós temos muitas perguntas quando o assunto é dor, né? A dor, quem ela é? Por que que ela está sempre no nosso caminho? Volta e meia nós nos deparamos com situações doloridas, dolorosas, não é? O homem não é a criação de Deus? Não dispõe então do concurso abençoado dos anjos? Não é protegido? Se ele é criação divina, ele tem que ter a proteção divina, não é? Pensamos, perguntamos. Não vela o céu sobre os destinos da humanidade? Então, por que tanto sofrimento no caminho dessa mesma humanidade? Por que tanta dor? Será que sofremos para pagar os nossos erros? Qual é a razão da dor? E para essa pergunta, Leon Denis tem uma resposta muito esclarecedora. Leon Denis, no seu livro chamado O Problema do Ser, do Destino e da Dor, ele diz que a dor, fundamentalmente considerada, ela é um fator de educação e de equilíbrio. Então, a dor é uma coisa boa. Se ela nos educa e se ela nos equilibra, ela só pode trazer resultados positivos. Então, essa daí é a resposta do Leon Denis. Qual é a razão da dor? Fator de educação e de equilíbrio. Então, são perguntas tantas que nos fazemos e nós recorremos ao auxílio dos espíritos para encontrarmos as respostas necessárias, as respostas que nos satisfaçam, não é? E a propósito, então, no livro Alvorada Cristã, esse livro é de Chico Xavier e Neio Lúcio, nós temos uma lição intitulada O Carneiro Revoltado,
com a seguinte história, muito interessante. Certo carneiro, muito inteligente, mas também muito indisciplinado, ele reparou os benefícios que a lã, a produção dele, né, espalhava por toda a parte. E desde então, ele começou a julgar-se melhor do que os outros seres da criação. Ficou todo convencido, não é? E passou a revoltar-se contra a tosquia, né? Não preciso passar por isso. Se ele era tão precioso, pensava, por que aceitar a humilhação daquela tesoura enorme de vez em quando? Ele experimentava nesses momentos um frio intenso, não é? E esquecido daquelas ricas rações que ele recebia lá no redil, junto com os outros carneiros, né? Ele detinha-se apenas no exame daquilo que supunha ser um sofrimento para ele, a tosquia de vez em quando. Muito amargurado, ele dirigiu-se ao Criador exclamando: meu pai, não estou satisfeito com a minha pelagem. A tosquia é um tormento. Modifica-me, Senhor. O Todo-Poderoso indagou com bondade: que queres que eu faça? E vaidosamente o carneiro respondeu: eu quero que a minha lã seja toda de ouro. Não vou precisar passar pela tosquia, não é? A rogativa foi satisfeita. Contudo, assim que o orgulhoso carneiro se mostrou cheio de pelos valiosos, pelos preciosos, várias pessoas ambiciosas atacaram-no sem piedade. Arrancaram-lhe violentamente todos os fios, deixando-o em chagas. O infeliz, a lastimar-se, correu para o Altíssimo novamente e implorou: meu pai, muda-me novamente. Não posso exibir lã dourada, encontraria salteadores sem compaixão e aos bandos. O sábio dos sábios perguntou com toda a calma: que queres que eu faça? O animal, o carneiro, tocado pela mania de grandeza, suplicou: quero que a minha lã seja lavrada em porcelana preciosa. Assim foi feito. Entretanto, logo que esse carneiro tornou ao vale, apareceu no céu uma enorme ventania que lhe quebrou todos os fios, dilacerando-lhe a carne. Quebrou e penetrou na sua carne, não é? Ele regressa aflito ao Todo Misericordioso e queixa-se: pai, renova-me. A porcelana não resiste ao vento. Estou exausto. Disse-lhe o Senhor mais uma vez: que desejas que eu faça? A fim de não provocar os ladrões e nem ferir-me com porcelana quebrada, quero que a minha lã seja feita de mel. O Criador satisfez o pedido. Todavia, logo que o pobre voltou para o redil, voltou para junto dos outros carneiros, bandos de moscas cobriram por cheio. E por mais que ele corresse campo afora, não evitou que elas lhe sugassem os pelos adocicados. O carneiro voltou-se para o Altíssimo e implorou: pai, modifica-me, as moscas deixaram-me em sangue. E se a gente parar e pensar, nós somos como carneiro, nunca estamos satisfeitos com o que nós temos. Nós queremos ser modificados, nós queremos coisas diferentes e não conseguimos entender que o que o pai nos dá é o melhor para nós, não é? Todos nós somos filhos de Deus, que quer apenas o nosso bem. Tudo o que ele nos dá, nos oferece, é para o melhor, né? Para que nós cresçamos. Tudo o que ele faz para nós é o mais certo, o mais justo, o melhor, para aquele momento. Através daquela situação que nós temos que passar, devemos passar, nós vamos conseguir coisas melhores, mas com o nosso, com a nossa resignação e com o nosso trabalho em prol da melhoria. E nós, ingratos que somos, não percebemos o bem que está ao nosso redor. O carneiro, depois de ter o pelo transformado em ouro, em porcelana, em mel, ele ainda não conseguiu entender que aquele pelo primeiro era o mais saudável para ele, era o que melhor ajudava a sua vida, não é? Mesmo tendo que, de tempos em tempos, passar pela tosquia. Então, olha, nós ingratos não percebemos o bem que nós temos ao nosso redor.
E espinhos, sombras, dores em nossos caminhos significam testemunhos, e só aquelas pessoas eleitas são convidados a esses testemunhos. Apenas os fortes são testados nos valores, né? Quantos de nós estamos agindo como carneiro, nos revoltando diante dos testes da vida? Não quero isso, eu mereço aquilo, eu prefiro aquilo e quero trocar, não é? Então, vamos parar e pensar se nós não estamos também nos revoltando diante dos testes da vida. E esses testes foram criados por nós mesmos. E para responder às perguntas que formulamos com referência à dor, nós buscamos auxílio também no Livro dos Espíritos. E na questão número 76, ela nos diz o seguinte: como nós podemos definir os espíritos? E a resposta: os espíritos são seres inteligentes da criação. Nós somos seres inteligentes da criação. E continuando ainda com o nosso estudo no Livro dos Espíritos, nós vamos descobrir que esses espíritos foram criados simples, ignorantes, dotados de livre-arbítrio, destinados à perfeição, e o caminho para esse fim, para essa perfeição, passa pela reencarnação. E na questão número 132, continuando ainda em O Livro dos Espíritos, nós encontramos outra pergunta: qual é então a finalidade da encarnação dos espíritos? E a resposta: Deus impõe a encarnação com o fim de levá-los à perfeição. Para uns, essa encarnação é uma prova, para outros, uma expiação, e para outros ainda, uma missão. Para poucos, mas é uma missão. Para chegar à perfeição, todos devemos sofrer as vicissitudes da vida material ou corpórea. É condição desse nosso mundo, não é? Sofrer essas vicissitudes, essas dores, esses momentos não tão agradáveis. E a pergunta 167, também do Livro dos Espíritos, ela nos diz o seguinte: então, qual é a finalidade da reencarnação? E a resposta é: expiação, melhoramento progressivo da humanidade. Sem isso, onde estaria a justiça? Se não tivéssemos essa oportunidade de voltar e aprender, refazer e aprender, né? E Emmanuel também, no livro O Consolador, ele vem em nosso socorro, lá na questão número 246. Qual é a diferença entre provação e expiação? Que nós sempre comentamos, né? Nós estamos encarnados no planeta Terra e esse planeta é um planeta de provas e expiações. Então, lá no Consolador, na pergunta 246, pergunta: qual é a diferença entre provação e expiação? Então, a provação é a luta que ensina ao discípulo rebelde e preguiçoso a estrada do trabalho e da edificação espiritual. A expiação é a pena imposta ao malfeitor que comete um crime. Então, na provação nós estamos mais aprendendo. Na expiação nós não correspondemos àquele aprendizado, fomos contra aqueles ensinamentos, então nós cometemos falhas, então nós estamos corrigindo, não é? E no livro Jesus no Lar, de Chico Xavier também, e Neio Lúcio, nós vamos encontrar as seguintes afirmativas: a razão da dor humana procede da proteção divina. Olha que interessante, nós achamos, né, que porque nós somos criados por Deus, um Pai que nos ama, e a dor tinha que ser evitada. Não, a razão da dor humana procede da proteção divina. Os povos são como grandes famílias de Deus, que a maneira de rebanhos, não é, são chamados ao aprisco do alto. A terra é sempre o caminho e a luta é a marcha que ensina. O sofrimento, então, é sempre aquele aguilhão que desperta as ovelhas distraídas à margem do rebanho. E nós também, nós somos essas ovelhas distraídas, né? Que nos revoltamos, que queremos cortar um caminho, né? Que queremos fazer um caminho com menos problemas, né? E continuando nesse mesmo livro, outra citação: o excesso do poder favorece o abuso.
Nós não nos controlamos. E daí vem o quê? A dor. Outra situação citada no livro. A demasia de conforto, não raro, traz o relaxamento. Então vamos começar a observar, não é? A dor, ela não vem por acaso, não. Tem sempre aquele motivo, né? Olha, o excesso do poder favorece o abuso. Eu tenho que corrigir através do quê? De alguma coisa doída. A demasia de conforto, não raro, traz o relaxamento. Eu me acomodo, né? Tem que ter alguma coisa para me instigar. Quando tudo está bem, nós nos descuidamos das nossas responsabilidades e aí surge a dor. Ela vem como um chamamento mesmo, né, para as realidades da vida. Ela vem como uma cutucada, né, uma alavanca para que a gente desperte, não é? Então, quando tudo está bem, nós nos descuidamos das nossas responsabilidades, ficamos naquela nossa zona de conforto e não nos preocupamos com os demais, né? Então, daí vem a dor como um chamamento. Se não, vejamos, nós só descobrimos que o fogo queima quando colocamos a nossa mão para queimar. E daí nós aprendemos, pela dor causada, a respeitar a chama. Olha, não posso me aproximar mais do que isso, senão isso daí não vai ser benéfico para mim. Muito pelo contrário, eu vou ter um prejuízo. Então a gente aprende a respeitar a chama, porque nós aprendemos que ela queima. Mas nós aprendemos por quê? Porque nós colocamos a nossa mão lá e sentimos, né? Outra situação, nós só damos valor à saúde quando nós estamos doentes. Quando nós estamos saudáveis, nós até abusamos, né? Mas quando caímos doente, daí nós valorizamos a saúde. Aí nós tomamos todos os cuidados para que aquela doença não volte a nos atacar, né? É o aprendizado pela dor. Nós poderíamos evitar tantas coisas, tantas doenças? Não, mas nós somos relaxados, né? Daí quando chega uma doença, nós vamos correr atrás, vamos procurar curar e nós aprendemos, mas aprendemos pela dor. Outra situação, nós só damos valor àquelas pessoas queridas quando nós estamos na iminência de perdê-las ou quando efetivamente as perdemos. Nós não valorizamos tanto as amizades, não é? Nós sabemos que nós temos um amigo que nós podemos contar com ele, mas nós não fazemos um agrado a ele, não deixamos que as pessoas entendam que nós estamos à disposição para quando elas precisarem, não é? Então nós só lembramos dessas pessoas quando nós estamos na iminência de perdê-las. Então nós sentimos esse sentimento de amizade, de amor. Por quê? Através da dor, quando nós estamos na iminência de perder. Só nos lembramos de Deus quando uma dor profunda nos visita, nos busca e nos encontra. Daí nós lembramos, daí nós fazemos as nossas preces, né? Daí nós vamos pedir ajuda. Quando tudo está confortavelmente, a maior parte das pessoas relaxa, esquece dessa ligação com o divino, dessa ligação com Deus, né? O homem, todos nós, somos seres ingratos, sim. Só voltamos para Deus, só nos voltamos para Deus na necessidade, não é? E sempre a maior parte das pessoas é nessa necessidade mesmo. Nós temos um ditado que diz assim: ou nós vamos pela dor, ou nós vamos pelo amor. Poucas pessoas vão até Deus pelo amor. A maior parte da humanidade chega até Deus, chega aos conhecimentos espirituais pela dor, né? Preferem ir pela dor. E nós poderíamos evitar tudo isso. Tudo o que vive neste mundo sofre, é natural da Terra. Esse mundo de expiação e de provas é um mundo que tem ainda muito sofrimento, muita coisa para ser elaborada para o bem, para a melhora de todos, não é? Então, tudo o que vive neste mundo sofre. A natureza sofre, os animais sofrem, o homem sofre. O animal, ele está sujeito pela luta pela vida. Dia a dia, ele tem que ir à caça, ele tem que ir atrás da sua sobrevivência, do seu sustento. Tá? Isso é um animal irracional, nós estamos falando, né? O homem também tem que buscar o seu sustento, tanto para manter o seu corpo físico, como o seu sustento espiritual. Entre as ervas do prado, as folhas, as árvores dos bosques, nos ares, no seio das águas,
por toda parte nós encontramos dramas ignorados. Sempre está havendo alguma luta lá na profundeza do mar, no ar, nas florestas. Sempre está havendo uma luta, mas sempre objetivando o melhor. A dor, ela segue os nossos passos, sempre. Espreita-nos em todas as voltas do caminho. E isso não é para que nós fiquemos amedrontados. É para saber que ela vem como conselheira, como amiga, como um chamamento. E que nós podemos evitar esses momentos. Então nós temos que falar sim da dor. Né? Ela é uma coisa boa, ela nos alerta para que melhoremos, né? Então a dor, ela segue os nossos passos, espreita-nos em todas as voltas do caminho. E diante dessa esfinge que nos fita com um olhar estranho, a dor nunca é simpática, não é? Nós fazemos uma eterna pergunta: por que que existe a dor? Nós queremos saber. Bom, nós já falamos um pouquinho atrás, a Terra, mundo de provas e expiações, uma das condições é ter bastante sofrimento. Então a dor faz parte desse nosso mundo, não é? Mas mais uma vez, não é? Por que existe a dor? Nós vamos encontrar uma resposta de Léon Denis, no mesmo livro, O Problema do Ser, do Destino e da Dor. Esse livro é muito interessante, essa parte que fala da dor também é muito interessante. Eu aprendi muito lendo esse livro, não é? Eu recomendo para vocês. Então, Léon Denis, nesse livro, a resposta para essa pergunta, por que existe a dor? Ele dá a seguinte resposta: para polir a pedra, esculpir o mármore, fundir o vidro, fazer o pão. Então nós lemos, nós falamos, nossa, mas eu estou perguntando de dor e Léon Denis vem me responder que ela serve para polir a pedra, esculpir o mármore, fundir o vidro, fazer o pão. O que ele quis dizer com isso, né? Ele usou grandes metáforas, né? E realmente a dor, ela é muito boa, e nós precisamos de processos doloridos para obtermos coisas melhores. Na resposta de Léon Denis, a dor serve para polir a pedra. Né? Então vamos lembrar de um diamante bruto até ele chegar a um brilhante lapidado. Ele foi polido, ele foi violentado de várias formas, não é? Para daquela pedra bruta surgisse aquele brilhante, todo lapidado, maravilhoso, tendo um valor de mercado muito grande. Ele passou por processos doloridos. Esculpir o mármore, não é? Nós vemos estátuas, esculturas maravilhosas, magníficas, não é? Quem tem oportunidade de visitar alguma galeria de arte, algum museu, se nós começarmos a prestar atenção, nós vamos falar como que surgiu tudo isso, não é? Magnífico. Mas para que aquela escultura, uma figura humana, vamos dar um exemplo, tivesse todo aquele arranjo, todo aquele detalhe, aquela pedra, ela foi violentada também. Não é? Aquela escultura, ela estava praticamente dentro daquela pedra, ela teve que ser também toda raspada, toda ferida, toda machucada, para que daquilo resultasse uma escultura, daquela pedra bruta saísse uma figura elegante, bonita, não é? Então passou por um processo dolorido, mas o que nós obtivemos? Uma obra de arte, uma escultura admirada pelo público em geral por anos e anos, né? Fundir o vidro, outro exemplo. Para que existe a dor? Fundir o vidro, né? Quem já teve a oportunidade de acompanhar o processo de fundição do vidro para resultar numa jarra maravilhosa, num lustre, uma coisa muito digna de admiração mesmo, não é? Esses componentes, esses ingredientes que vão originar aquela jarra, aquele lustre ou qualquer outro objeto de decoração, ele passa por um cozimento em fornos que vão a mais de 1000 graus aquela temperatura. Então olha o sofrimento de todos aqueles ingredientes, de todos aqueles materiais, não é? Para que daquilo resulte uma obra de arte,
né? Um lustre maravilhoso, uma jarra maravilhosa, um cristal muito bonito. Então, tudo isso é dolorido, mas tudo tem resultado em coisas maravilhosas. Um exemplo que parece que nos chega mais próximo: fazer o pão. Hoje nós não fazemos tanto, né? Mas eu lembro de minha avó fazendo pão, sovando pão, era a expressão que ela usava. E eu sempre perguntava: mas precisa tudo isso, né? Porque ela colocava lá todos os ingredientes, batia, amassava, sovava, jogava aquele pão naquela pedra, batia, amassava, jogava, batia, e parece que aquilo lá não tinha fim, né? Mas precisa tudo isso, né, para massa? E ela dizia: quanto mais você sovar, não era bater, quanto mais você sovar, essa massa vai ficar melhor, esse pão vai crescer, ele vai ficar mais fofo, não é? Vai ter um sabor melhor, não é? Então, olha, todos os processos doloridos resultando em coisas boas, não é? Então, para que serve a dor? Polir a pedra, esculpir o mármore, fundir o vidro, fazer o pão, nos melhorar, né? No frigir dos ovos, não é? E no livro A Gênese, lá no capítulo 3, no item 4, nós vamos encontrar a seguinte assertiva de Allan Kardec. Ele nos diz que a dor é o aguilhão que impele o homem na senda do bem. Se não houvesse essa dor, nós ficaríamos com certeza acomodados. Não é? Então nós temos que ter esse aguilhão, nós temos que ter essa alavanca, esse despertamento, né? Tendo o homem, todos nós, né, que progredir, os males a que ele se acha exposto são um estimulante para o exercício da sua inteligência, né? Então esses males, essas dores, esses momentos complicados, eles vêm como se fossem esse estimulante para que ele exercite a inteligência, senão ele ficaria parado. Ele exercite tanto a inteligência, né, todas as suas faculdades físicas e morais, né? Inclusive, essa dor incita o homem a procurar os meios de evitá-los. Ele começa a entender que é tão ruim passar por aquilo que ele começa a usar a sua inteligência no sentido de conseguir meios de evitar esses males. Olha como a dor é produtiva, ela nos movimenta, ela faz com que a gente procure soluções, não é? Se ele, o homem, nada tivesse que temer, né, nenhuma necessidade induziria fazer com que esse homem procurasse melhor. Ah, tá tudo bom, então vai ficar assim, né? O espírito se entorpeceria na inatividade, nada inventaria, nada descobriria. E olha, se nós compararmos o nosso mundo de hoje, 2020, com 1.000 anos atrás, nós vamos ver a grande diferença daquele mundo para o mundo de hoje. Por quê? Porque através da dor, através dos problemas, através das nossas necessidades, o homem foi, descobriu isso, descobriu aquele outro, pesquisou dessa forma, não deu certo, foi por outro caminho, até atingir patamares melhores. Então a dor, esse aguilhão, é uma bênção para nós. É através dela que nós vamos em frente, é através dela que nós progredimos. Então vamos bendizer sim a dor, não é? Então, olha, se não houvesse essa dor, o espírito se entorpeceria na atividade, não inventaria absolutamente nada, nada descobriria. Que sentido teria a vida? Nós estamos aqui para progredir, nós estamos aqui para melhorar. Nós queremos, desse planeta de provas e expiações, partirmos para outros mundos melhores, não é? E para isso nós temos o quê? Que nos melhorar. E ainda na Gênesis nós continuamos encontrando, né, que o homem recebeu uma inteligência com cujo auxílio é possível a ele atenuar todos os flagelos naturais. Olha que interessante, nós falamos que era diferente lá atrás e que hoje nós estamos bem melhor, né? Hoje nós controlamos certos flagelos naturais. Antes o homem não tinha essa condição. Por quê? Faltava ainda inteligência e através desse estímulo, desse flagelo, ele começou a pensar: como que eu posso melhorar isso? Como que eu posso deter isso? Ou como que eu posso amenizar essa situação, não é? Então o homem recebeu essa inteligência, sim, todos nós somos dotados de inteligência,
E com esse auxílio, ele pode pelo menos atenuar os efeitos dos flagelos naturais. Quanto mais saber ele adquire, né, quanto mais ele vai procurar informações, ele mais vai se adiantando no seu estado civilizatório. Menos desastrosos vão se tornando esses flagelos. E nós vemos isso, né? Em situações de flagelos, antigamente demorava muito para ele ser eliminado, para ele ser controlado, porque o homem não tinha ainda a ciência para isso. Hoje não, hoje nós temos flagelos naturais, sim, mas eles são um tempo menor, o socorro chega mais rápido, porque o homem já desenvolveu, ele tem condição de pensar melhor, pensar mais rápido para acudir àquele problema, né? Então, quanto mais saber esse homem adquire, ele mais se adianta em civilização e menos desastrosos vão se tornando esses flagelos que lá atrás atingiam, dizimavam populações praticamente inteiras, né? Com uma organização séria, sábia, previdente, ele chegará mesmo, o homem chegará mesmo a neutralizar as suas consequências quando não puder evitá-los. Então, com relação aos flagelos naturais, lá na Gênesis, ela nos diz, né, que através dessa inteligência que nos foi concedida a toda a humanidade, tá, através de uma organização sábia, previdente, não é? Tranquila, o homem vai chegar a neutralizar consequências desses flagelos quando não puder evitá-los, porque tem flagelos que são necessários. Nós sabemos, né? Deus não faz nada por acaso. Se algum flagelo assolou ou assolará a Terra, é com um fim útil. Num primeiro momento, nós não conseguimos entender aquilo, mas é para um fim útil, é para um futuro melhor, né? Então o homem poderá amenizar, neutralizar as suas consequências quando não puder evitá-las, quando não estiver ao seu alcance evitar, né? E com referência até aqueles flagelos que têm uma utilidade no âmbito geral da natureza, né? E para o futuro, como eu falei, coisas que nós não conseguimos entender por que que aconteceu tal desastre, mas lá no futuro nós vamos ter essa resposta, é para um bem maior, né? Então, com referência aos flagelos que têm utilidade para a ordem geral da natureza e para o futuro, mas que no presente eles causam danos, facultou Deus ao homem os meios de lhe paralisar os efeitos. Até isso Deus facultou, né? Através do quê? Da dor, né? Colocando aqueles flagelos, colocando aqueles acidentes naturais na nossa vida, no nosso cotidiano, para que pensemos, para que o homem pense e vá determinando, vai conseguindo as formas ou as fórmulas de paralisar, de amenizar esses efeitos. Assim, olha quanta coisa o homem já conseguiu com relação aos flagelos naturais, através do sofrimento pelos quais ele passou, tendo esses flagelos, não é? Assim é que o homem saneia regiões insalubres. Por quê? Ele precisa daquela região. Então ele vai arrumar os meios através da dor, aquilo é ruim, mas eu vou melhorar esse ambiente. Através da dor, dessa situação ruim, complicada, ele exercita a inteligência, põe os braços a trabalhar e ele consegue sanear regiões insalubres, que são regiões lá atrás, há muito, muito tempo, que eram inabitáveis, hoje elas já são habitáveis, porque elas foram saneadas, né? Através de tudo isso, dessa inteligência, dessa faculdade que o homem, que Deus deu ao homem, né? Através da dor, ele se conscientizar de que pode melhorar, ele imuniza-se contra os miasmas pestilentos, ele fertiliza terras áridas. Nós tínhamos terras que ninguém dava nada. Não, ali não cresce nada, ali não vive absolutamente nada. Não, elas foram fertilizadas, essas terras áridas, e conseguiram dar frutos, né? Por quê? Era ruim, né? Era dolorido, mas Deus facultou a inteligência e o trabalho nosso.
Nós fomos, o homem foi e fertilizou terras áridas, né? É assim também que ele preserva áreas de inundações. Tinham países que eram constantemente inundados, inabitáveis. Depois era um processo dolorido. Nossa, nunca vai parar isso? Não, vamos pensar, vamos melhorar. Nesses países foram construídos diques gigantescos que seguram essa água, que preservam essa área de inundação. Por quê? O homem aprendeu. Era uma coisa ruim, dolorida. Mas vamos colocar a nossa inteligência e os nossos braços para trabalhar, para fazermos coisas melhores, não é? Através de todo esse sofrimento e desse aprendizado, o homem construiu casas mais sólidas, que resistiam, resistem melhor aos ventos, que o coloca ao abrigo das intempéries. Olha quanta coisa nós conseguimos. Vamos ver, vamos lembrar, vamos ler, vamos procurar em livros históricos como viviam o homem, como vivia o homem de antigamente. Não é? Ele tinha, quando muito, uma tenda, um casebre, que a primeira tempestade, o primeiro vento mais forte levava, acabava com tudo, ele tinha que construir tudo de novo. Ele foi aprendendo através do processo dolorido. Né? Mas se tivesse boa aquela tenda, nós não teríamos nos desenvolvido. Ficaríamos lá, tá bom assim, deixa como está, não é? Não, não. Veio o vento, derrubou aquela tenda, depois derrubou aquele casebre, e ele foi sempre fazendo uma coisa melhor, mais segura, mais firme. Hoje as nossas casas são bem mais sólidas. Hoje nós temos prédios, casas em países mais sujeitos a terremotos, que já são construídos até pensando na possibilidade de um terremoto para que resistam. Então, olha a diferença daquela tenda, daquele casebre, para um prédio, para uma casa que já tenha essa tecnologia. E por que nós chegamos nesse ponto? Porque nós sofremos, né? E nós aprendemos pelo sofrimento, nós aprendemos através da dor, né? Então, olha quanta coisa, já saneou região insalubre, fertilizou terras áridas, construiu habitação mais confortável, mais sólida, está mais abrigado das intempéries, né? E é assim, finalmente, que pouco a pouco, então, a necessidade lhe faz criar as ciências por meio das quais, dessas ciências, ele melhora as condições de habitabilidade do globo e aumenta o seu próprio bem-estar. Nós temos hoje, nós vivemos em cidades mais confortáveis, que nós temos todo tipo de assistência. Antigamente nós não tínhamos, né? Nós não tínhamos saneamento básico, nós não tínhamos serviço de saúde, nós não tínhamos hábito de higiene. E hoje, quanta coisa melhorou? Melhorou por quê? Porque nós sofremos, não é? Nós não tínhamos hábitos de higiene, as doenças eram enormes. Hoje nós estamos um pouco melhor. Por quê? Nós aprendemos através da dor, né? Então, olha, ele vai criando as ciências e essas ciências vai facultando essas condições de habitabilidade do globo. Elas vão ficando melhores, elas vão aumentando o nosso bem-estar, né? Assim, então, a dor é uma companheira, né? Quer a gente aceite ou não. Ela é um instrumento divino que faz com que o homem melhore. Nós temos que agradecer a dor. Se não vejamos, olha, por exemplo, nas grandes calamidades, nos desastres gigantescos, a caridade se agiganta. Nós vemos isso, né? Um terremoto em determinado lugar, todas as pessoas querem ajudar, né? Um prédio que infelizmente rui, cai na nossa cidade, nós vamos lá, nós levamos água, nós fazemos um acolhimento, nós queremos ajudar. Então, nas grandes calamidades, nesses desastres gigantescos, a caridade, ela se agiganta também, e nós vemos generosos impulsos para reparar esses desastres. É mais uma vez, então, a dor auxiliando o despertar da fraternidade. Se não houvesse esse momento doloroso, esse desastre, nós não teríamos esse despertamento, né? Então é a dor auxiliando o despertar da fraternidade, do amor ao próximo, é a dor vencendo o egoísmo. Eu esqueço de mim para ajudar aquele outro. E para nos esclarecermos melhor, nós podemos afirmar com certeza que Deus não castiga ninguém. Então a dor não é castigo.
Quem diz isso é porque não conhece Deus. Deus é força criadora, fonte inesgotável de amor. Não podemos, de forma nenhuma, imaginar Deus como uma figura humana, né? Grave, austera, franzindo lá o sem, arregaçando as mangas, para nos dar umas palmadas, para nos corrigir. Não, Deus não faz isso, né? E assim também nós podemos classificar os males, as dores que atingem o ser humano em três aspectos. O primeiro dos aspectos correspondem aos produzidos, aqueles males, aquelas dores, né, produzidos por acidentes, frutos de um despreparo vibratório. São aquelas agressões, os crimes, os suicídios, pois a rigor, ninguém traz como programação de vida, né, programação reencarnatória, a agressão a quem quer que seja, e nem tampouco a autodestruição. Nós temos tendências, tá? Mas ninguém reencarna obrigado com essa finalidade. O segundo aspecto trata-se daquele mal necessário, o que nós chamamos mal despertamento, né? Como já falamos, o homem, né, nós nos acomodamos com grande facilidade quando tudo vai bem, tá ótimo, deixa assim. E a dor, ela serve como uma sacudidela, como um despertar, como uma cutucada. Aí, através de uma doença física ou mental, busca-se ligar ao plano espiritual. Por meio da prece, faz-se uma reavaliação do modo de vida. Por que que isso está acontecendo comigo? Mas precisa chegar à dor para ter esse cutucão, esse despertamento, para eu pensar no caso, não é? E o terceiro aspecto é o mal kármico. Aquilo é o que semeardes, colhereis, causa e efeito, né? A ordem é o amor, é isso que Deus quer, é isso que Jesus veio nos ensinar, né? A ordem é o amor. O mal causado pelo homem provoca desequilíbrio. Sim, ele está infringindo a lei do amor, né? E assim como um bumerangue, para que a paz se restabeleça, esse homem, após lançar o mal, vai recebê-lo em retorno. Bumerangue nós jogamos, da mesma forma que nós jogamos, ele volta diretamente para mim, né? É como se fosse uma coisa automática. Então, o mal que o homem faz, volta automaticamente para ele. É a lei da ação e reação, né? Então, se nós fazemos o mal, o que vai retornar para nós? O mal. E só há, mas tem a maneira, a parte boa, né? E só há uma maneira de acabar com o mal sem passar pelo mesmo processo. Apenas a caridade, expressão máxima do amor, porque a caridade engloba todas as outras virtudes, né? A caridade engloba a benevolência, a indulgência, paciência, tolerância, tudo o que é de bom. Então, apenas a caridade, que é a expressão máxima do amor, tem o poder de anular a multidão dos pecados, dos nossos pecados. Então, vamos praticar a caridade. Nós sofreremos menos, com certeza, né? Porque quando Jesus disse, bem-aventurados os aflitos, porque deles é o reino dos céus, ele não se referia aos sofredores em geral, porque todos nós que estamos nesse mundo sofremos, né? Quer nós estejamos num trono ou numa choupana, vivamos num palácio ou numa choupana, todos nós, de uma maneira geral, sofremos. Mas poucos, né, sofrem corretamente, vamos assim dizer, né? Poucos sofrem bem, poucos compreendem que somente provas bem suportadas podem conduzir ao reino de Deus. Então, quando Jesus disse bem-aventurados, eram aquelas pessoas que sofriam, mas sofriam bem, porque a maior parte, todos nós sofremos, mas sofrer bem é para poucos, né? Compreender essas provas como lições. Por isso, nesse sofrimento, para que nós consigamos, né, diminuí-lo, aceitá-lo e trabalhar para melhorar, não é? Por isso nós temos a prece, que é um sustentáculo da nossa alma. Nós temos que estar em prece sempre, né? Mas ela, por si só, não é o suficiente. Ela é o start,
muito importante, né? É necessário que essa prece se apoie numa fé ardente e na vontade de atender aos desígnios divinos, a vontade de trabalhar para o bem, né? Nós temos ouvido frequentemente que Deus não coloca um fardo pesado em ombros frágeis. Ele não faria isso. Ele sabe exatamente o que nós precisamos e o que nós temos condição de suportar, né? Então, o fardo é proporcional às forças, como a recompensa será proporcional à resignação e à coragem. A recompensa será tanto maior quanto mais penosa tiver sido a aflição. Lógico, né? Mas essa recompensa, ela deve ser merecida. É por isso que a nossa vida está cheia de tribulações. Nós estamos sendo testados dia a dia. E lembrando lá do carneiro, né? Não vamos querer mudar o que nos acontece, porque o que nos acontece é para o nosso bem, é para a nossa evolução, é para o nosso crescimento. E daí, concluindo, fiquemos então satisfeitos quando Deus nos envia a luta, né? As dores, aquelas partes que nós não gostamos tanto, né? Aqueles sofrimentos. Então fiquemos satisfeitos quando Deus nos envia a luta. E essa luta são as amarguras da nossa vida, onde muitas vezes nós necessitamos de mais coragem para enfrentar essas amarguras do que se realmente estivéssemos num campo de batalha, lutando corpo a corpo. A coragem, nesse caso, tem que ser muito maior. Quando nos atingir um motivo de dor ou de simples contrariedade, tratemos de nos elevar acima das circunstâncias. Vamos ver, né? Por que que eu estou tão contrariada quanto a esse fato, a essa ideia? Né? Se chegou até mim é porque vai fazer bem para mim ou é porque eu tenho condição de exercitar a minha tolerância, a minha paciência, resolvendo aquela contrariedade. E quando nós chegarmos a dominar esses impulsos da nossa impaciência, da nossa irritabilidade, da cólera, do nosso desespero, digamos com justa satisfação: eu fui o mais forte. E quando nós brigamos conosco mesmo, usando essa expressão, e conseguimos vencer uma situação difícil, e lá no nosso íntimo, nós dizemos: graças a Deus, com a ajuda divina, eu fui o mais forte, eu não me deixei envolver por essa situação, não me deixei levar por esse lado mais negativo. Eu venci um ponto, um degrau que eu conquistei, né? Então, bem-aventurados os aflitos pode, portanto, ser traduzido assim também, olha: bem-aventurados aqueles que têm a oportunidade de provar a sua fé através da dor, né? A sua perseverança e a sua submissão à vontade de Deus, levando também em consideração que as bênçãos, na verdade, são maiores que as dores. Então, nós estamos falando sempre de dor, que o nosso planeta é um planeta de provas e expiações, por isso tem muita dor, tem muito sofrimento e nós passamos por muitas contrariedades. Mas se nós colocarmos num papel as bênçãos e as contrariedades, as bênçãos com certeza superam as contrariedades. Nós estamos vivendo dia a dia para resolver problemas. Só isso já é uma bênção, né? Nós temos saúde, nós temos inteligência, nós temos capacidade, nós temos discernimento para irmos abrindo os nossos caminhos, resolvendo os nossos problemas, né? Por piores que eles sejam, podemos ajudar os outros a fazer o mesmo, né? Podemos pedir ajuda quando estivermos nos sentindo desgastados, mais apáticos, não é? Então, as bênçãos são sempre maiores do que as dores, isso nós temos certeza. É que nós valorizamos muito mais aquilo de negativo que ocorre, fica mais marcado na nossa memória, do que as coisas positivas. As coisas positivas, às vezes, nós não lembramos nem de agradecê-las e já apagamos, achamos que é uma obrigação aquilo nos ser oferecido, né? Então, finalizando, porque, olha, todos eles, essas pessoas que agradecem mais, né, não se queixam tanto, que perseveram
para sempre ir para frente, para ajudar, para ser mais tolerância, para ter mais tolerância e para adquirir mais virtudes, todos eles terão centuplicadas as alegrias que lhes faltam na Terra. Se nós não tivermos essa oportunidade aqui, vamos ter lá no plano espiritual. Tudo que nós fazemos de bom, nada vai se perder. São aqueles tesouros que nós vamos levar para onde nós formos, né? Então essas pessoas serão centuplicadas as alegrias que lhes faltam na Terra, e após esse trabalho virá o repouso, e serão chamados filhos de Deus. E é o que todos nós somos e queremos nos sentir, queremos ser chamados mesmo filhos de Deus. Mas para que a gente seja chamado e se sim, nos sintamos mesmo como filhos de Deus, nós temos que agir como filhos de Deus. E o que Deus quer de nós? Sempre o melhor. Então façamos sempre o melhor para os outros, que o melhor fatalmente retornará a nós. Um grande abraço para vocês, obrigada pela atenção e que Deus nos abençoe.